estamos de volta então para o nosso último bloco aqui do Abrindo o Jogo, passando rapidinho para você. A enquete está bombando no Twitter e está dividida, hein? A turma está dividida ali. É, nós estamos perguntando a você se a culpa pela situação que o Cruzeiro está hoje, né, no campeonato, com dificuldade para subir, apesar de que o Bruninho aqui, que chegou agora há pouco aqui, que corta as imagens ali, né? Já falou que acredita ainda. Falou, eu acredito, viu, Paulinho? Aqui é cabuloso, aqui é Cruzeirão cabuloso. Então já falou isso, mas tá perguntando, a culpa é de quem? Da antiga gestão? 53% entendem que sim. 47% não. Então, assim, não é também uma coisa, uma unanimidade, né? É claro que o buraco financeiro do Cruzeiro, isso não tem dúvidas. Aí, só se for bobo pra não saber, né, gente? O que foi feito aí no Cruzeiro foi da antiga gestão. Só que, assim, com todo o respeito aqui, não é denegrir imagem de ninguém e tal, mas esse negócio de novo Cruzeiro, eu não tô engolindo muito não, viu, gente? O novo Cruzeiro, eu não tô entendendo muito o que tá novo lá, não. Assim, tem algumas coisas, outras coisas mais antigas, né? Então, assim, precisa mudar mais. Pra ficar novo, tem que ficar mais novo ainda, né? Então, o Sérgio Santos Rodrigues, que talvez, até acho que ele tem muito boas intenções e tal, mas por ser a primeira gestão dele, tá pegando um rabo de foguete lá pra tá gerindo, né, que é o Cruzeiro nessa situação, tá tendo muitas dificuldades. Agora, precisa pensar um pouquinho, viu, Sérgio? Mesma situação, eu vi ontem, cruzeirense cobrando em rede social. A gente falou sobre isso aqui há uma semana no Atlético, quando perdeu pro São Paulo. O Filipão e o Sampaoli vivem hoje uma zona de conforto. Ninguém tem moral pra ir lá e botar o dedo e cobrar dos caras. Entendeu? Sampaoli chegou no Atlético, a gente vai falar do Galo agora, né? Chegou no Atlético, pediu. Contratar, né? Agora o time teve uma queda de rendimento. Tem que sentar alguém na mesa lá e numa boa. Ô, Sampaoli, você tá precisando de mais alguma coisa? Não, não tô precisando de nada, não. Então, peraí. Então, vamos rever aqui o que tá acontecendo com o time, né? A mesma coisa é o Filipão, gente. Não é porque chegou e salvou da Série C, não. Porque, com todo respeito, viu? É, tinha que salvar mesmo. Porque o Cruzeiro não é time pra ficar caindo pra Série C com o elenco mais caro da Série B, não. Mas agora, ficar na Série B, só pensar isso, ah, eu, pra mim é pensamento pequeno. Sinceramente, é pensamento desse tamanhozinho. Então, quanto à sua participação aqui pra gente, a enquete a gente já falou aqui, né, a respeito, vai lá no Twitter, dê seu voto também, é no arroba Abrindo Jogo TVH, e o nosso WhatsApp é o 319-9642-8473, tá bom? 319-9642-8473, pra você participar. Vamos falar então do Galo nesse bloco. Eu toquei no assunto aqui, Atlético se preparando aí para o compromisso de sábado. É aquele jogo nessa área que não dá para a gente nem pensar em outra coisa que não seja uma vitória. Aí o torcedor fala, é, tem que golear. Não, até que isso aí, assim, se você pegar time por time, é claro que o Atlético tem muito mais time. Mas o futebol não é assim que resolve, né? O Atlético tem que vencer, não importa de quanto, mas tem que vencer. Porque fora isso é tragédia de qualquer jeito, né? Sim, com certeza, Paulo. Eu acho que, por mais que o Curitiba não esteja bem, esses times ainda podem ameaçar os que estão lá em cima, né? O caso do Goiás, por exemplo, que outro dia conseguiu um empate contra o Grêmio, né, dentro de casa, e aí saiu da lanterna do campeonato. Mas o jogo contra o Curitiba é realmente tem que ganhar. Assim, é, você no analisa... Mineirão ainda, né? Sim, exatamente, em casa. Então, eu acho que é obrigação ganhar. E não é por golear, golear não importa muito, acho que tem que ganhar para se manter ali no G4, não correr o risco de, nessa queda de rendimento, perder alguma vaga, perder algum espaço ali, né? Porque o Inter, por exemplo, já tinha perdido, agora está retomando, o Palmeiras também perdeu um jogo, né, contra o próprio Inter, por isso o Inter voltou ao G4, então acho que o Atlético tem que ficar atento para não correr esse risco e também para retomar aquela moral, né, para dar um incentivo também para os jogadores. Ô Vinícius, e aí tendo uma semana cheia, aliás, tem um amigo meu, Rodrigo Bergassi, lá de Divinópolis, que ele fala que quando o Atlético tem a semana cheia, que ele fica com medo, porque aí ó, o time não joga nada. Né? Falava, você sempre diz, né, semana cheia de trabalho, aquela coisa toda. Ele falou, Paulinho, quando tem semana cheia, eu já começo a ficar com medo, porque o time não vai jogar nada. Mas vai pregar um Curitiba, tendo a semana cheia de trabalho, você está esperando aí um time melhor, Vinícius, até fisicamente, né? Falou-se muito, buscando algumas explicações, até fora um pouco, acredito eu, de contexto, porque no caso do jogo do São Paulo, mas a explicação é até acho que simples, o São Paulo foi bem melhor que o Atlético e o São Paulo foi muito mal, né? Principalmente na escalação. Dizendo que o Atlético teve jogadores aí com Covid, que jogadores ainda se recuperando, aquela coisa toda, teve a semana toda aí, né, Vinícius, para trabalhar. Aliás, a semana não acabou. A semana está acontecendo ainda, mas com uma semana cheia, né, Vinícius?
O Atlético, ao contrário dos últimos anos e também ao contrário dos concorrentes, tem muitos dias para poder preparar a equipe. Como disputa só o brasileiro, né, é um privilégio para o Atlético ter de ter várias semanas cheias para preparar a equipe. Nem sempre tem dado certo. Agora, Paulinha, essa queda de rendimento, acho que não é coincidência com a queda dos jogadores do meio-campo. O Alan Franco, por exemplo, depois que teve a Covid, não se recuperou ainda fisicamente 100%. É uma semana importante para ele estar em plena forma física. O Nathan, desde que voltou de lesão, também nunca mais foi o mesmo. O Zaratio ainda não encaixou no time. O Johan vive altos e baixos. O Jair, no departamento médico, infelizmente. O Alan, muito esquentadinho, direto fica fora do time. Então, um setor que é fundamental para qualquer equipe, que é o meio-campo, o Atlético ainda não conseguiu se estabelecer numa reta decisiva, né, do Campeonato Brasileiro. Eu acho que essa oscilação tem a ver com isso. Agora, só um gancho rapidinho nisso que a Sara estava falando, né, que vocês estavam discutindo. Se o campeonato terminasse hoje, o Atlético terminasse na terceira posição, eu acho que seria assim, uma boa colocação por tudo que o Atlético já passou no ano. Mas quando a gente pega algumas partidas, a gente fica com aquele sentimento de que dava para conseguir mais. O Atlético perdeu pontos para a Bahia, perdeu pontos para a Fortaleza, perdeu um jogo para o Botafogo. E aí essa mais uma partida perigosa, né? Que a gente pega assim, poxa, Curitiba, tem que atropelar. Mas é um jogo que o Atlético tem que entrar ligado. O Galo venceu os dois jogos contra... Caiu ali a comunicação do Vinícius. Você voltar para cá, daqui a pouquinho o Vinícius continua o pensamento dele. Agora, o Arley está mandando aqui, ô Sara, boa tarde. Contratações para o Galo. Um zagueiro, dois laterais direito... um esquerdo, um volante pegador, um meia que arma as jogadas. E o Sampaoli repetir as escalações. É o que ele está pedindo aqui para a próxima temporada. Mas, nesse momento, fala-se, inclusive, de um nome já, que é o Benítez, né? Meia que não fica no Vasco. Estava até lendo uma reportagem aqui no GE, no Globoesporte.com, de que há um impasse, o Vasco não vai mais conversar com o empresário dele. Ele pertence ao Independente da Argentina. Mas o Independente está pedindo aí quase 21 milhões de reais no Benítez. Tem 25 anos. Acho que vale? O Benítez é um grande destaque do Vasco, né? Eu acho que ele ajudou muito a equipe do Vasco esse ano, por mais que o Vasco esteja lutando para não cair, o Benítez, e junto com o Cano, né, que é o centroavante dos mais famosos assim, atualmente no Brasil, eu acho que os dois ajudam muito, o Benítez é um camisa 10 muito bom, né? E o Vinícius estava falando aí dos pontos perdidos, né, contra esses times lá de baixo. Vale também lembrar que o Atlético empatou em 0-0 contra o Sport aqui, né? Então, o time atacou muito, propôs muito jogo, ameaçou muito, mas não conseguiu mudar o placar. Então, eu acho que o Atlético tem que fazer gol. O importante é fazer gol e vencer o jogo para realmente se manter ali, porque quanto melhor você fica no campeonato, mais dinheiro você leva, né? E isso é essencial para um time, para um clube de futebol. E voltando agora, Vinícius, pode concluir seu raciocínio? Você falava da instabilidade do Atlético, né? Isso. Eu não sei exatamente onde parei, né, Paulo, enquanto travou, mas eu dizia que dava para o Atlético chegar mais longe no campeonato se a gente olhar esses pontos que foram deixados para trás. Claro que toda equipe tropeça, né? Ninguém tem 100% de aproveitamento, mas o Atlético tropeça em jogos muito bobos. Venceu, por exemplo, os mais difíceis. Contra o Flamengo, os dois jogos o Atlético venceu. Então, dificilmente vai ter uma edição do Campeonato Brasileiro que o Atlético vai vencer os dois jogos contra o Flamengo. Mas aí perde, talvez, a chance de brigar com mais firmeza pelo título, justamente por esses pontos que a Sara bem lembrou, contra o Sport, pontos contra o Fortaleza, Bahia, por aí vai. Então, atenção total, não é garantia que o Atlético vai vencer o Coritiba. Maravilha, maravilha. Um bom time se faz com um bom elenco, não é isso, Sara? Ah, com certeza. A gente tem bons exemplos, né? Aí o Flamengo está com um ótimo elenco, o Palmeiras também com um ótimo elenco. Então, isso pesa muito no trabalho do treinador, né? Mas o treinador também tem que saber, tem que conhecer o seu time, conhecer o que tem nas mãos e saber trabalhar com aquilo ali, né? Mas, como você falou aí, Paulinho, acho que o Benítez seria um bom reforço, um camisa 10, assim, que saberia propor o jogo que o Atlético precisa. E se um bom time se faz com um bom elenco, abrindo o jogo também tem um grande elenco. A Sara tá aqui, ó. Parabéns a convidada Sara Zeferino. Comentando muito bem. Eu sou José Zeferino. Você conhece ele, Sara? Ah, meu grande amigo e pai. Um abraço, pai. Inclusive, aniversário dele, segunda-feira. Meus parabéns. Tudo de bom para você. Tá lá Itabira, família de Itabira ligada. Pro senhor José, vamos trazer aqui o Sasha, que falou sobre o Atlético ainda estar na luta pelo título. Se ele acredita e sobre esses jogos em casa que o Galo tem agora. Vamos conferir. Bom, realmente...
A gente perdeu um jogo importantíssimo, que era um confronto direto, mas ainda temos chances e o time está confiante nisso. Esses dois jogos em casa agora vão ser fundamentais para realmente saber aonde a gente vai poder chegar. A gente não pode mais perder ponto em casa. Então, esses dois jogos vai ser fundamental para a gente realmente ver aonde a gente pode chegar. Então, a gente tem que estar totalmente concentrado e, apesar do último jogo ter vindo a derrota, a gente tem que já buscar a vitória já no próximo jogo seguido para não complicar ainda mais a nossa chance de título. Tá aí o Sacha, né? Um pouco sereno, falou que o time está confiante ainda, tem os dois jogos em casa. Bom lembrar que o Atlético teve o jogo adiado, né, com o Santos, então vai ter um período aí longo depois do jogo contra o Coritiba para se preparar, pode até dar uma folga aí para os jogadores, dar uma relaxada no final do ano, não pode aglomerar, né? Já teve o surto de Covid lá no Atlético. E depois o Galo então vai trabalhar esse time até sexta-feira agora contra o Coritiba e depois ter uma folga mais tranquila. Bom, quero agradecer vocês então, Vinícius. Obrigado pela participação hoje, viu, Vinícius? Ô Paulinho, eu que agradeço, um prazer hoje com a Sara, que é pegando o gancho do pai dela. A Sara é muito bacana. A base da Rede Catedral vem forte, né, Paulinho? Só revelando grandes talentos. Isso aí, Virigol. Sara, obrigado, viu, pela participação. Eu que agradeço, Paulinho. Obrigado também ao Vinícius. E é isso aí. Nossa, a Sara tá dentro do nosso elenco aqui forte para essa temporada de 2020-2021. Estamos encerrando. Tem reprise 11 da noite. Quem perdeu aí vai espalhando pra galera que 11 da noite, segunda a sexta, tem a reprise do Abrindo o Jogo. A gente volta amanhã, hein? Véspera de Natal com você, tá certo? Tchau, galera!